essa segunda-feira agora, nós mostramos aqui bandidos que deixaram um prejuízo de mais ou menos 30 mil reais em um supermercado. Você lembra desse caso? Pois é, nós colocamos inclusive imagens da agressividade desses criminosos. Então, a polícia prendeu, inclusive, olha as imagens aí de segunda-feira, ó. Inclusive, a polícia prendeu uma funcionária e dois comparsas suspeitos pelo crime. Sabe onde os bandidos, eles foram presos? Sabe onde que eles estavam gastando dinheiro? Eu não vou contar, não. Vou deixar para o Douglas Fernandes contar, porque o Douglas está com essa informação para que você entenda o tanto que os caras são tranquilos. Douglas, eles foram se esconder onde? Olha, Fred, um deles, justamente o que aparece aí nessas imagens, ele foi preso num motel em Aparecida de Goiânia, logo depois de cometer esse crime que deu um prejuízo aí de cerca de 30 mil reais para o dono deste supermercado na Vila Boa, aqui em Goiânia. As imagens chamaram bastante a atenção da polícia, porque tudo indicava que ele tinha informações privilegiadas, principalmente de onde estava o dinheiro, de onde agir, onde ele poderia ir, né, para poder cometer esse assalto, que agiu com grande violência, acabou rendendo três pessoas. Aí a polícia militar foi acionada, entrou no caso e três delas foram presas. Este rapaz que aparece nas imagens e uma funcionária que estava já terminando o contrato de trabalho e o marido dela. Agora nós vamos saber por que essa funcionária e o marido também foram presos durante essa operação com o Tenente Teixeira do CPE aqui de Aparecida. Tenente, explica pra gente. Qual a participação de cada um nesse crime? Boa noite. Boa noite. Boa noite, Fred. Primeiro, nós prendemos um indivíduo que estava num motel. Logo após o fato, ele já foi para esse motel e estava lá até no momento da prisão. Ele nos informou que a participação havia de uma funcionária e do marido dela. Nós chegamos até a Vila Boa, na casa dessa ex-funcionária, que já estava terminando os seus dias de trabalho. Ela nos informou que sabia da movimentação financeira do supermercado, do comércio, e ela passou os detalhes para esses dois criminosos, o marido dela e esse outro indivíduo que também foi preso no motel. O marido dela participou do planejamento ou ele estava também nas proximidades? Participou do planejamento e da execução. Ele esperou o indivíduo que adentrou, que aparece nas imagens lá, com o veículo e o levou para o motel e escondeu o dinheiro que foi apreendido juntamente com o simulacro de arma de fogo. Agora, o tenente, vocês, lógico, né, estudaram, fizeram um curso, tem uma tendência para pegar coisa errada. A movimentação dele chamou bastante a atenção, porque ele tinha ali informações privilegiadas. Exatamente. Pela entrevista que nós fizemos com ele lá, juntamente com o levantamento do serviço de inteligência, a gente já sabia que ele sabia da movimentação do mercado. Inclusive, o horário foi escolhido ali pela movimentação desse comércio. Então, a gente tinha certeza que tinha uma pessoa do supermercado envolvido no roubo. Ele levou ali celulares que foram encontrados jogados na rua e a polícia recuperou parte do dinheiro. Isso, foram apreendidos lá 9 mil reais, um simulacro de arma de fogo, o celular dele e o celular de clientes também do mercado. Tenente, ele estava lá no motel livre, leve e solto, já gastando o dinheiro do crime? A priori eles tinham ocultado esses valores, né, guardado na casa da funcionária, da ex-funcionária, e ele estava lá para não ser preso, tentando sair da residência dele, tentando fugir da polícia. Agora, qual que é o papel deles com a justiça? Já tem passagem? Já. Os dois homens já têm antecedentes já por roubo. Agora fica aquela questão, né, tenente? A gente dá oportunidade para que as pessoas possam ter um emprego digno e aí você perde totalmente a confiança. Isso. No caso dessa mulher lá que foi presa também, ela trabalhou algum tempo nesse mercado, já estava em final de contrato, era um dos últimos dias dela. Aproveitou esse conhecimento do mercado para passar para esse criminoso. Ela falou por que tomou essa atitude? Não, ela não chegou nesses detalhes. É olho grande mesmo, ganância, né? Pelo visto, sim. Agora, isso serve também de alerta para que as pessoas possam ter um pouquinho mais de capricho na hora de escolher, infelizmente, quem que você vai colocar em sua casa, quem você vai colocar no seu ambiente de trabalho. Isso. A empresa deve ter até observado isso no ato da contratação, né? E ela também deve ter sido uma boa funcionária por ter ficado lá algum tempo e resolveu cometer esse crime na saída. Ok, capitão Teixeira, está aqui com a gente e está tirando essas dúvidas, né? Porque esses rapazes já têm passagem pela polícia e a mulher agora vai ser enquadrada também. Justamente, ela também vai ser enquadrada no crime de roubo.
Capitão, muito obrigado aqui pelas informações. E foi um trabalho rápido, né? Isso aconteceu ontem, hoje vocês já deram a resposta. Exatamente. O roubo foi na noite, na madrugada. As equipes de inteligência da CPE e da PM2, Serviço de Inteligência da PM, desde o momento do roubo, efetivaram diligências que culminou na prisão na madrugada. É isso aí, viu, Fred? E um deles, pelo menos, estava ali tentando despistar, tentando gastar um pouquinho do que tinha roubado no motel, mas acabou se dando muito mal. Exatamente. Douglas, agradeço ao Capitão Teixeira aí pela entrevista, pelos esclarecimentos e que esse grupo fique preso, né? O quanto for necessário, porque a gente viu ali, inclusive, o Capitão trazendo a informação de que os homens já tinham aí passagens pela polícia. Agora, pelo amor de Deus, aí a funcionária também vacila, né? Teve a oportunidade de trabalhar, aí junta com esses bandos, o bando de vagabundo, de pilantra, de ladrão que são, para poder cometer esse crime aí. Sujou o nome, vai responder agora, que fique presa também, agora que não arruma emprego. Só lá, dentro do presídio, que ela consiga fazer alguma coisa para poder reaver o crime que ela cometeu.